Em Nanuc, o número de registros de larvas contaminadas com a dengue em 2014 foi considerado baixo em relação a 2013. De janeiro a março de 2013, o índice era de 0,42%. E neste ano, no mesmo período, o índice de infestação diminuiu para 0,36%. Isso se reflete também em novos casos da doença. Graças a Deus, né, com o apoio da população e nossos agentes estão trabalhando muito, nós, graças a Deus, conseguimos mais uma vez baixar o nosso índice. Então, quer dizer, é o segundo ano consecutivo que a gente vem aí conseguindo atingir a nossa meta de baixar o índice da dengue. Com o período de feriado prolongado que vem pela frente, é importante que a população não descuide e faça a sua parte em casa para evitar novos casos. Nós vamos ter aí agora o quê? Um feriado bem prolongado, parecendo um feriado de carnaval, correto? Então a gente pede o que as pessoas? Para olhar a tampa do vaso, se for viajar, abaixe a tampa do seu vaso, olhe, entendeu? O chuveiro, como é que está, o ralo do banheiro, para poder a gente estar sempre olhando para não deixar água acumulada, que serão 4 dias que você vai viajar e você demora 1, 2 dias para voltar e aí pode estar tendo a proliferação da larva do mosquito.